visita, eu já sabia que ela ia acontecer, mas eu não sabia que ela ia me proporcionar tanto prazer. Então veio aqui hoje, como está no Rio, veio aqui me dar um abraço, vamos jantar junto daqui a pouco. Então a gente relembrar isso tudo. O Fluminense foi muito simpático, ofertando um presente para cada um deles, as camisas do clube. Então se torna realmente esse ano aqui, foi um presentão. Porque é uma pessoa que eu tenho uma admiração enorme.